Oi pessoal que nos acompanha, hoje eu vou mostrar aqui para vocês o fuzil de Airsoft. Ele é o HK-MP5-SD5. Bom, ele é bivolt, ele é elétrico, ele é bivolt, 110 volts e 220. Da série Combat, qualidade garantida Action X. Ele é feito pela Umarex, by Umarex. E atenção, não efetuar disparos no modo automático, rajada contínua por mais de 2 segundos sem parar. Ocasiona avaria no produto e perde garantia, ou seja, não deve dar rajada muito longa, porque você pode correr o risco de danificar o seu produto. Está escrito aqui, rifle MP5 SD6, né, que é o SD de supressor, tá? É, Airsoft Umarex elétrica plástico BB 6mm. E esse é o modelo MP5 SD. Isso é o que está escrito na caixa do lado de fora. Vamos ao fuzil de Airsoft propriamente dito. Bom, manualzinho de garantia, está aqui, ó, manual de garantia, cuidados com o seu Airsoft, e-mail, telefone e site, por caso de algum problema você poder entrar em contato com eles. Aqui também manual do usuário, instruções de uso, tá? Tá tudo aqui bem explicadinho, não há muitos detalhes. É, carregador de volt. A bateria, pessoal, deixa eu lembrar uma coisa, a bateria ela só tem uma voltagem, 8,4 volts, 9,6 volts. O que interessa é o carregador. Então se você achar um carregador de 110 volts, vamos supor que ele seja em mono, é só uma voltagem, você achar o carregador, você vai carregar também. Mas no caso esse aqui é bivolt, 110 volts, 220, é, plug internacional, né? Você vai ter que comprar um adaptador aqui para o Brasil, porque esse aqui não serve em todas as tomadas. A bateria ela é de 8,4 volts de 1200 microamperes, feita em Taiwan, tá? Bacana aqui, vamos deixar aqui de lado. Vem aqui com BBs de teste, eu acredito que deve ser umas 100 BBs. O magazine é um magazine de 200 BBs, tem a inscrição original que se fosse de verdade, é de 9mm vezes 19, né, X19, mas não é de verdade, é um Airsoft, então é de 200 BBs. Vamos ao fuzil em si, também vem uma vareta de limpeza aqui, ok? Como vocês podem ver, que eu acho que você, quem está acompanhado a gente vai falar isso com mais detalhes. Todas elas vêm bem aqui, ó, perto do gatilho. Não efetuar disparos no modo automático, porque pode, por mais de 2 segundos que pode, causar danos à sua airsoft. Então, ou você atira no semi-automático, ou se for dar uma rajada, não segure o dedo não fica muito longo, senão você vai danificar ela. Ela é uma cópia fiel, licenciada, da HK, né, da MP5. E vamos aqui, essa aqui é um modelo com supressor, então o cano dela é um pouco mais longo que o outro, que o A5, um cano um pouco mais longo, e esse cano sendo mais longo, ele vem até aqui na porta aqui, tá? Vem até bem pertinho aqui. Muita gente me pergunta, ah, tem como retirar essa ponta laranja? Se retirar a ponta laranja configura crime, tá? Então deixa-se assim por favor, senão você vai cometer um crime aí por causa de uma ponta laranja. É, vamos aqui. Ela é feita em ABS, um ABS bem resistente. Ela tem modo full automático, semi-automático e travado. Está escrito aqui calibre 6mm HK-MP5-SD, porque é de ter supressor. Esse supressor funciona? Não funciona. É só para imitar um airsoft, uma arma de verdade, né? Seria o modelo original. Aqui você vai puxar para trás e você vai ver o hop-up aqui para você fazer o ajuste. Se a bolinha estiver descendo ou subindo, aqui você vai fazer o ajuste dela. Você vai puxar ou vai empurrar. É bem simples esse hop-up aqui. Às vezes eu nem sei se eu falo certo esse hop-up aí, mas me interessa que vocês entendam. Tá? É, alça de mira aqui ajustável, tanto vertical e lateralmente, como também você pode fazer o ajuste de altura aqui, ó, com uma chave Phillips. A massa de mira é fixa, ele não sai do lugar, fica fixa ali. E a coronha é retrátil, então você pode usar ela como uma submetralhadora, né, apoiando no ombro, ou você pode deixar ela encurtada assim, para você usar ela como uma pistola mesmo, ou para você usar em ambientes fechados. Ela tem uma velocidade média de 330 fps com
com esferas de 20 gramas, tá? Muito fácil de utilizar. E eu achei essa daqui mais fácil do que a outra para você trocar a bateria, para colocar para recarregar. Porque basta você puxar aqui, olha só, né? E empurrar um pouquinho para frente, ó. Sai todinho aqui o hand guard, né? O guarda-mão aqui, para você tirar, para você colocar a bateria aqui. Aqui você coloca a bateria. E para voltar, a mesma coisa, né? Para voltar, você dá uma abertura aqui, ó. Quer ver? Ó, e voltou ao local. É muito rápido e prático essa troca de bateria para você colocar para carregar. Bem prática, bem leve. Ela deve pesar em torno aí de 2 kg no máximo. Não pesa mais do que isso, não, tá? É bem leve mesmo. Ela é feita ABS. E e algumas partes em metal no caso aqui, tá? Esse aqui é metal, aqui é metal. Então algumas partes são em metais para que não se quebre fácil. Aqui, deixa eu ver se sai. Se você quiser colocar aquela coronha tradicional, basta você adquirir a parte e colocar aqui, ó. Ele sai tranquilamente. Você pode tirar e colocar a coronha original. Eu acredito que você vai preferir usar assim mesmo, com essa coroa retrátil, que além de ser mais tradicional, mais bonitinha, né, é mais prática para você trabalhar. Vem aqui para você um suporte para a bandoleira, para você colocar a bandoleira aqui, ou sling, né, que o pessoal chama, aqui na frente e aqui atrás, de dois pontos. É bem prática, bonita e simples de utilizar essa airsoft aqui, esse fuzil de airsoft. Bom, pessoal, espero que tenham gostado. Muito obrigado. Até a próxima. Valeu.